Pouco a pouco, recuperamos pequenos prazeres de que estivemos privados. Pequenos gestos e rotinas de que tanto sentimos falta. Quem diria? Estamos felizes pelas portas que se voltaram a abrir, pelos velhos amigos que regressaram e pelos novos que estão gradualmente a chegar. Voltamos a tomar conta da vida do bairro e da rua, agora mais nossa e tua do que nunca. Com um ritmo mais pausado, com mais tempo para sermos e estarmos, chega assim a nossa vez de vivermos a nossa cidade e as nossas pessoas. Sem filas, nem multidões. E sim, hoje mais facilmente conhecemos a quem compramos e sabemos de onde vêm as nossas coisas. Reparamos naquilo que sempre esteve lá e nós não víamos. Sorrimos mais espontaneamente com pequenos gestos e empolgamos-nos com novas ideias. Se em tempos de incerteza nasceram outros hábitos, novos lugares e tamanhas descobertas, o futuro só pode ser um sítio bonito.